encontrei um bolo de dinheiro. Sim, Tá. é isso mesmo que você tá ouvindo, é isso que você tá ficando sabendo agora. Eu encontrei um bolo de dinheiro e era muito dinheiro. Tipo assim, sabe aqueles maços de dinheiro dessa grossura? Com muitos euros. Gente, vocês não têm ideia. Muitos euros. Mas calma, que isso é um sonho. Foi um sonho. Não é clickbait. Para você entrar aqui no meu vídeo, né? Cair aqui de paraquedas para saber como eu encontrei esse bolo de dinheiro. Mas foi um sonho profético que eu tive. Estou aqui construindo, fazendo minha obra. E como toda pessoa que sonha em ter uma casa dos seus sonhos, mas vai fazendo devagar, às vezes demora até 10 anos, eu comecei essa casa com a cara e com a coragem, né? E terminei a primeira fase, quero entrar na segunda fase dessa obra, que é só fazer alvenaria e cobertura, enfim. Mas vamos para a história do dinheiro. Gente, a história do dinheiro é o seguinte: eu tive um sonho agora cedo, até minha mãe acordou antes de eu contar a quantia. Mas no sonho eu ia comprar um rímel, né, para passar nos olhos. E eu também queria um batom, porque meus batons todos acabaram. Quando eu chegava para comprar, o rímel era R$ 5. E eu coloquei a mão no bolso e eu não achei nada de dinheiro. Eu não sei por qual motivo, mas no meu sonho parece que ainda não existia essa história de Pix, né? De dinheiro, de cartão, enfim. Eu tava procurando dinheiro em espécie, né? Em papel, em cédulas. E eu saí, aí eu pensei, não, mas tinha um dinheiro no meu bolso. Aí quando eu comecei a enfiar a mão no meu bolso, gente, começou a sair dinheiro. Então saiu, num bolso saiu R$ 5. Aí eu, opa, já dá para comprar o rímel. Quanto que eu fui ver no outro bolso, saiu mais R$ 5. Aí eu, gente, esse bermuda era um bermuda. No meu sonho eu estava magrinha, não sei por quê. Então, assim, era um bermuda. E no bermuda, eu pensei, gente, tem mais dinheiro nesse bermuda. Eu comecei a sentir volume nos bolsos. Que eu enfiei a mão nos bolsos da frente, aí saiu, tipo, várias cédulas de R$ 100. E eu fui tirando, eu falei assim, meu Deus, de onde vem tanto dinheiro? E aí logo eu pensei, vou lá buscar o meu rímel. E no caminho, né, em busca desse rímel, eu olhei assim pro tempo e tava muita chuva. Aí tinha assim muitas nuvens e chuva bem longe, chegando no lugar que a gente tava. E eu pensei, meu Deus do céu, minha casa tá sem calha, vai molhar toda. Vou comprar esse rímel e vou correr pra casa pra acudir os meus móveis, porque vai chover dentro de casa. E aí, descendo pra chegar na loja, tinha tipo uma vala, assim, como se fosse uma boca de lobo, quando chove vem a água, assim, e puxa e entra lá no cantinho da boca de lobo. Eu olhei e vi uma cédula de R$ 5 no chão. Aí eu falei assim, gente, eu deixei a minha cédula, o meu dinheiro que eu achei no meu bolso cair. Que eu fui pegar a cédula, eu vi debaixo da boca de lobo, assim, dois maçãs, assim, de dinheiro. Era euro, gente. Notas altíssimas de euro. E eu falei, meu Deus. E eu fui pegando aquele dinheiro, só foi saindo. E eu não tinha uma sacola, nada para eu colocar. E eu saí andando, era uma feira. Eu saí andando com aquele tanto de dinheiro, segurando assim aquele tanto de dinheiro e o povo olhando. E aí eu entrei na loja que eu ia comprar um rímel e pedi, falei assim: você pode me dar uma caixa de papelão? E aí a moça me deu a caixa de papelão. Eu peguei todo aquele dinheiro e coloquei todo dentro. E aí a loja inteira olhava, todo mundo assustado pra mim. Falei assim: meu Deus, que moça louca, andar com esse tanto de dinheiro na rua. Mas ninguém sabia que eu tinha achado, encontrado todo aquele dinheiro. E aí, gente, antes de contar o dinheiro, a minha mãe me acordou hoje e era 8 horas da manhã. Eu tava sonhando isso. Enfim,
Então, gente, para mim esse sonho é um sonho profético. É um sonho que Deus me mostra que Ele proverá. Eu preciso de dinheiro para construir essa casa, mas eu sei que hoje eu enfio a mão no meu bolso, né? E de modo figurado, meus bolsos estão vazios. E assim, as minhas pequenas economias eu vou juntando, divido um material em 3 vezes, 4 vezes e vou comprando e vou fazendo. Mas eu entendo o recado de Deus, que é que o meu bolso pode até estar vazio, mas alguma coisa vai sair da onde eu não espero, da onde eu não sei, mas só Deus sabe. E isso é uma bênção para minha vida e eu desejo isso também para a bênção de cada um que esteja me assistindo agora nesse momento. Amém. E foi esse o sonho louco de que eu praticamente fiquei rica indo para uma feira comprar um rímel de olhos. Mas é isso. Então, gente, já mostrei para vocês as mudancinhas. Vou mostrar para vocês agora o que é que eu quero fazer de mudança aqui na casa. Não saia daí que eu tenho muita coisa. Vou receber algum material hoje. Talvez hoje, não sei se vem hoje. Mas já estou preparando. Vou mostrar todinho para vocês. Não é clickbait, é verdade. Eu fui abençoada. O Senhor me abençoou com algo que eu não sei, uma quantia que eu não sei de onde virá, mas virá. E é isso, gente. Quem crê diz amém, não é? Então, amém. E eu creio. Olá, gente. Então, agora oficialmente vamos entrar nesse vídeo. E eu tenho uma grande bênção para contar para vocês. Gente, vamos começar a nossa segunda fase da obra. Eu estou muito feliz. Hoje nós já vamos fazer umas limpezas, retirar algumas madeiras que estão ali entulhadas em alguns lugares, dar uma organizada, já liberar a área para eu colocar tijolo, cimento, ferro, areia. Tudo que a gente vai precisar para fazer a segunda fase dessa obra. E a segunda fase, gente, vai ser a alvenaria da parte de cima desse sobrado que eu tô fazendo e a cobertura. Gente, então aqui, ó, é a obra, né? A nossa laje. Essa é a parte da garagem. E fomos tirando todas as madeiras e colocamos aqui, olha. O que é que acontece? Nós vamos retirar, vamos organizar, essas vão ficar e nós vamos organizar essas madeiras ali no cantinho para receber, gente, os tijolos e o cimento que eu quero que coloca ali. E aqui eu quero ver se dá para colocar o cimento. E daqui a pouco, e acho que eles virão à tarde, então vai dar pra gente tirar isso daqui, porque se não tiver jeito, eu vou ter que colocar esse cimento em outro canto. Só que daqui uns dias vai estar chovendo, e aí eu não quero ter surpresas desagradáveis. Por isso que eu quero já ajeitar. Olha ali como que tá pra lá. E eu vou mostrar toda essa laje, toda essa extensão. E nós vamos colocar tijolo. Nós vamos agora fazer parte de alvenaria. E a cobertura? É o que eu vou fazer, alvenaria e cobertura. Inclusive, eu vou só fazer o reboco, talvez de fora, para depois ir fazer de dentro, tá? Não sei como que nós vamos fazer, talvez reboquemos por fora. A fase agora é colocar tijolo, fechar tudo, paginar os cômodos do jeito que vai ser e deixar tudo ok para gente depois começar a pensar mais na frente no acabamento. De primeira eu quero já rebocar, colocar as janelas e portas. E talvez eu deixe sem nessa segunda fase. Não sei, gente, o que que eu vou conseguir fazer nessa segunda fase de obra.
Coloca mais baixo só um pouquinho, Lorena. Vou arrumar o almoço pra vocês. Gente, olha, já foi retirada todas aquelas madeiras que estavam aqui, olha. Aqui também. E agora ficaram essas madeiras aqui pequenininhas, esses recortes, que tá bem chato mexer, porque elas são pequenas e tem muito prego. Que aquelas lá são maiores e tinha menos prego. E essa daqui praticamente tem o mesmo tanto, né, seu Divino? Uhum. É muito prego. E a gente tem que retirar prego de todas elas, né? Pra questão de segurança, a gente tá retirando os pregos, colocando tudo ali no cantinho. Aí já organizou. Essas escoras vão ficar aqui porque a gente vai utilizar para fazer a segunda laje daqui, né, da casa, que vai ser a laje de cobertura. E eu vou colocar aquelas madeirinhas, eu não, né, seu Divino, tadinho, que eu falo que eu vou colocar e ele tá ali morrendo trabalhar. Ele vai pegar e vai colocar essas madeiras pequenininhas aqui no cantinho, né, pra gente ir utilizando. Então já tá tudo separadinho. E aí amanhã quando chegar, parece que hoje não vem mais o caminhão da casa de construção. Então, se vier, a gente vai organizar, ver o que, que a gente consegue organizar. Mas o espaço pra gente colocar as coisas vai ser esse. E a gente vai colocar alguma coisa nesse espaço aqui também. Então, é isso. E quem quiser saber mais, amanhã tem um novo vídeo. E é esse o vídeo de hoje. Espero te encontrar no próximo diário. Beijos!